senhoras e senhores, estamos aqui reunidos para inaugurar a exposição daquele que talvez seja o anel mais valioso do mundo. O grande tatu tatuado de topázio. Joia que pertence à senhorita Gracinha de Medeiros, aqui presente. Nós instalamos o que há de mais moderno em segurança. Vidros à prova de bala, sensores infravermelhos, Bluetooth, wireless, Oprah Winfrey, raios ultravioletas, câmeras de altíssima definição. Dois seguranças altamente treinados, selecionados entre muitos candidatos pela própria Gracinha. Eles ficarão 24 horas vigiando o anel daquele ponto ali. Positivo e operante. Negativo e totalmente inoperante. Estes seguranças terão a difícil missão de proteger essa beleza. Vou fazer questão de proteger essa beleza. Pedro, acho que o homem tá falando do anel ali. Ah, o anel, claro. Agora, eu peço a atenção de todos para conhecermos um pouco mais da história desse precioso anel. Em 1913, a famosa arqueóloga alemã professora Wanderleia de Medeiros encontrou o anel na tumba do faraó Tutankhamon. O brilho misterioso da joia fascinou a professora, que logo percebeu que se tratava de um dos maiores tesouros da humanidade. Infelizmente, um beduíno que acompanhava a professora percebeu o mesmo e tratou de reivindicar para si a posse do anel. Mas a ambição dos homens não tem limites e o anel do faraó se tornou objeto de disputa e cobiça de muitos, por muitos e muitos anos. Finalmente perdeu-se toda e qualquer notícia do paradeiro do tatu tatuado de topázio. Durante a Segunda Guerra, um jovem soldado da Força Expedicionária Brasileira encontra ao acaso o anel. E esse jovem era ninguém mais, ninguém menos do que Arquibaldo de Medeiros, avô de nossa querida Gracinha de Medeiros, fazendo com que a joia finalmente voltasse para a família Medeiros. Por favor, cuidem desse anel. Como se ele fosse o meu coração. Bem, senhores, Gracinha de Medeiros e eu teremos prazer em recebê-los e responder às suas perguntas na sala ao lado, onde haverá um coquetel. Eu queria dizer para vocês só uma coisinha, que eu estava muito preocupada com quem iria tomar conta do anel da minha família. Mas quando eu vi vocês, eu senti uma coisa boa. Eu tenho certeza que o anel da minha família vai estar muito bem protegido por vocês. Obrigada. A gente se vê.
câmera de segurança é boa mesmo, cara. Pega o cabo. Muito bem, senhores. O que aconteceu aqui? Seu delegado, um ninja invadiu o museu, mas nós conseguimos prendê-lo. Ninja? Que ninja? Como que ninja? Esse ninja aqui, ó. Sai que Jesus tem poder. Que isso? É bruxaria. Isso é coisa do Sete Pés, do Costa Oca. Aquele do cão do sétimo livro. Seu delegado, ele tava aqui. Ele deve ter descido por aquele cabo de aço. Ué? Qual? Cabo de aço? Onde? As coisas estão sumindo aqui, Pedro. As coisas estão sumindo. Seu delegado, com certeza ele veio atrás do anel. O tatu tá todo... Espera, cadê o anel? O grande tatu tatuado de topázio sumiu. Então, tô começando a achar que é hora da gente sumir agora. Ok, eu acho bom os dois bonitinhos terem uma ótima explicação pra isso. Seu delegado, o que aconteceu é que... Foi o ninja! Eu vi ele! Aí deu ruim pra gente, né? Porque explicar esse piti é bem mais complicado, né? Desculpe. Alô, chefe? Sou eu. O plano deu certo e eu roubei o anel. Mas o gordo engoliu o grande tatu tatuado de topázio. Me perdoa, chefe. Ah, muito obrigado. Cadê esse anel? Cadê o maldito anel que eu já procurei em todas as dobrinhas de vocês e não achei? Procurou mesmo, procurou tanto que eu vou até pedir teu telefone. Homem com a mão morta, né, rapaz? O anel da minha família foi roubado. Uma cadeira, rápido. Vim correndo até que cansa. Como é que isso pode acontecer, delegado? Isso é o que esses dois espertinhos vão ter que explicar direito. Seu delegado, é o seguinte, deixa a gente virar esse museu do avesso que a gente vai achar o ninja que pegou o anel. Eu não quero ir pra cadeia! Peraí, delegado, eu tive uma ideia. Vamos olhar as câmeras. Ótima ideia, eu vou lá, isso aí eu posso fazer, só um minutinho. Deixa isso, olha os câmeras. Não são essas câmeras, cara, volta aqui. A senhorita Gracinha tá certa. São as câmeras de segurança. Elas registraram tudo. Elas vão provar nossa inocência. Eu não quero ir pra cadeia. Calma. Pedrão, pelo amor de Deus. Calma. Eu não quero ir pra cadeia. As imagens das câmeras de segurança vão provar nossa inocência. Deus te ouça. Por mais que o caminho pelo vale das trevas, não temerei mal algum. Com a tua vara e teu cajado. Muito anjo do Senhor, meu zeloso protetor, me protege dia de tarde. Agora a gente vai ver o safado que roubou o anel. Vai. Jorginho, sabe o que isso significa? Que o ninja é o Cebolinha disfarçado? Não. Significa que os dois engraçadinhos estão presos. Pensa que eu não sei que vocês conhecem muito bem o sistema de segurança do museu? Vai, os dois, vambora. Ele falou um. Vamos dar um tempo que o cara falou um. Quando ele fala um, é porque ele vai explicar tudo. Fala, Pedrão. Não, nada. Eu fiz pra ganhar tempo, mas não pensei em nada. Não. Chega de palhaçada. Os únicos suspeitos aqui são vocês. Estão presos. Rapaz, reboquem. A culpa não é nossa, viu? A culpa não é nossa. A gente não fez nada, seu delegado. Bora. A gente é inocente, Gracinha. Eu juro, acredita na gente. Eu já tô sentindo formigagem. Bora. Pelo amor de Deus, vai doer. Ah!
conseguimos penetrar no salão do anel. Oh, grande Manuel Capone, agora que estamos dentro, o que é que temos que fazer? Você, desative os alarmes. Você, fique de vigia na porta. Você, pois me lembro de pagar a conta d'água que acho que me esqueci. Você, passe para cá o cortador de vidro para que possamos abrir a redoma do anel. Esta é a hora marcada. Daqui a um minuto, o gajo do posto avançado vai cortar a luz do museu para facilitar a nossa fuga. Jesus! Pelos bigodes de Pedro Álvares, somos tão rápidos que roubamos o anel e eu nem percebi. Parabéns, gajos! Não é isto, Manuel Capone. Me perdoa, mas acho que alguém roubou o anel antes de nós. Ora, pois, abortar a missão! Só espero que dê tempo de avisar ao gajo que não precisa mais cortar a luz! Ai, Jesus! Cadeia Pública. Eu não dormi a noite toda. Já você dormiu a noite toda. Você vai dormir de olho aberto, né? Quando for louco de fechar os olhos com esses caras aí, não. São um perigo aqui. E pela cara deles, eles estão querendo fazer maldade com a gente. Tem um ali que ontem à noite piscava pra mim e fazia assim, ó. Isso não quer dizer nada. Toda. Como não quer dizer nada? Não. Ele me mandou uma carta, ó. Isso também não quer dizer nada. E esse aqui não quer dizer nada? Jorginho e Bigorna. Isso pode querer dizer alguma coisa. Então. Então eu vou falar com ele. Vai fazer maldade. Porque, não, o importante é trazer eles pro nosso lado. Pra Nossa. Gente conseguir fugir daqui. Vai por mim. Tá bom. Eu tenho um plano. Siga o mestre. Também. Amigos presos, como é que vai essa força? Hã? Então, esse aqui é meu amigo Jorginho. Eu sou Pedrão, ele é Jorginho. E nós fomos presos injustamente. Enfim, não era pra nós estarmos aqui, porque nós não somos bandidos. Como vocês também não. Tenho certeza que somos todos inocentes. E daí vem essa minha proposta. Por que a gente não provoca uma pancadaria, uma briga generalizada, pra gente fugir daqui, todo mundo, hein? Tá ok. A gente topa. E aí, Pedrão, toparam? Então é um gênio, cara. Tá, mas como começa a rebelião? Todos vocês, irmanados, né, de uma vez só, numa dinâmica de grupo muito importante, vão espancar o meu amigo Jorginho. E aí, na confusão dos guardas apartando, a gente foge daqui. Vocês entenderam, né? Então vocês vão espancar o Jorge... Ué. Paulo Gordo! Ih, não era bater? Menos a gente. Pedrão, a gente já perdeu o emprego, perdemos a dignidade e agora perdemos a chance de fugir. Sinceramente, meu amigo, o que deu errado, hein? Simples. Você se distraiu apanhando, ficamos por último, foi o tempo dos guardas se organizarem. Distraí não, desmaiei, Pedro. Muito bem. Senhor, por favor, atrás daquele biombo. Você se apertou muito aí. Não fui eu que apertou. Rapaz! Ih, eu tô magrinho aí. Lembrava nem mais que eu tinha osso. Ô, doutor, que trocinho é esse aqui no estômago dele? É um tumor! Ai, meu Deus, eu sabia que uma hora esse Butrabina ia pedir essa cota! Eu estou tumorígeno! Ai, eu não quero morrer tão jovem! Tantas coisas a viver! Uma vida inteira na flor da idade, não! Oh, meu Deus, eu ainda nem plantei uma árvore! Eu não escrevi meu livro! Eu tenho parente compatível! Eu tenho parente! Liga pra Imoré, meu primo de Pirapora! Ele é gordo também, gente! Pelo amor, vamos tentar todas as recursos! Não vamos desistir! Oh!
Oh, meu Deus! A vida é triste, mas o pai tem um chamado. E se o pai chama, eu vou. Pai, aonde tu quiseres ser pra ir pra longe, pai? Se esse é o caminho que tu escolheste pra teu filho seguirá o meu chamado. Eu regressei. Todo amor é infinito. Calma, calma. O senhor não tem um tumor. Eu sabia que eu não tinha. Eu sou muito saudável. A vida me sorriu. Eu tomo vitamina C todas as manhãs, doutor. Engraçado. Isso parece... Isso é um anel. Anel! Eu preciso chamar um colega para conferir essa imagem. Tá o quê? O anel? O grande anel, tatu, tatuado de topázio, tá com você. Eu engoli o anel, tatu, tatuado de topázio. Oh, meu Deus. Você tá chorando que engoliu o anel? Não, porque uma hora ele vai sair, Pedrão. E tu sabe que tatu é um bicho levado. Tatu é um bicho que cava, tu sabe? É a tristeza que vai ser. Os ninjas vão estripar. Eles vão invadir isso aqui e vão acabar comigo, Pedrão. Tá maluco? Eu tô sentindo. Eles não vão invadir isso aqui. Isso aqui é um presídio de segurança máxima. Tu não viu que todo mundo fugiu, Pedrão? Ah, fugir é mole. Quero ver entrar. Entrar não vão entrar. Como é que vão passar por toda a segurança? Tá maluco? O que você acha? Que os ninjas vão entrar aqui e vão falar: perdeu o Playboy, passa o anel! Oh! Perdeu, Playboy? Passa o anel. Tu tem uma boca horrorosa. Corre, Jorginho. Meu Deus do céu. Sigo, mestre. Pedrão, vamos nos entregar. Eu vomito esse anel e pronto, acabou a história. A gente tem que provar nossa inocência, senão a gente vai passar a vida toda atrás das grades. Tomara que não seja uma armadilha. Vai, vai. Obrigado, amigo. Gracinha. Mas por que você... Por que você tá aqui? É o mínimo que eu podia fazer. Vocês estão sendo vítimas de uma grande injustiça. Vocês foram presos sem nenhuma prova. É claro que vocês não estão com o anel. Na verdade, a gente tá com... A gente tá com vontade de seguir em frente e ajudar a recuperar o grande anel, o tatu, tatuado de topázio. Ótimo. Vamos pra minha casa. Vocês vão estar completamente seguros lá. Sua casa? Uhum. Jura? Yes. Perícia. Equipamentos de primeira qualidade. Ainda assim, o anel foi roubado nas nossas barbas. O equipamento de segurança pode ser de primeira qualidade, mas aqueles dois seguranças são de quinta. Só podia ter sido alguém de dentro mesmo. Mas eu não acredito que os dois panacas tenham feito o trabalho sozinhos. Algo me diz que tem mais alguém com eles. Sou capaz de apostar. Mas quem? Eis a questão. Bonjour, madame. Bonjour, Josiah. Caraca, Pedrão, aqui até o mordomo é importado, hein? Bonjour. Bonjour. Bon...
rapazes, fiquem à vontade, tá? Vocês devem estar morrendo de fome. Eu vou mandar preparar um almoço pra vocês. José? Anel, entendeu? Ela é a única pessoa que confia na gente. Você fala um negócio desse, ela vai achar que a gente roubou o anel e depois de preso se arrependeu. Não! A gente tem que achar os bandidos pra provar nossa inocência, entendeu? Entendi. Então a gente vai continuar roubando o anel pra provar que a gente não roubou o anel. Super simples. Rapaz, vai por mim. Eu sempre sei o que eu tô fazendo. Viu, delegado? Se os ninjas invadiram a delegacia e fugiram com os seguranças, eles são do mesmo bando? Cúmplices? Meu Deus, isso vai ser um escândalo. Por enquanto, não vai ter escândalo nenhum. Já fizemos um acordo com a imprensa, eles não vão divulgar nada pra não atrapalhar as investigações. Sim, mas com que cara eu vou olhar a senhorita Gracinha de Medeiros? Muito bem lembrado. Temos que ligar pra ela, saber como estão as coisas, se ela tá bem. Esses bandidos à solta, tudo pode acontecer. Temos que ser precavidos. Liga pra ela, vai. Vai, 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 vai. Pulê? Pulê pra onde, rapaz? Não pula não, bota aqui no prato, fica aqui que eu vou comer. Ah, maravilhoso isso aqui, tá de parabéns, ó. Deliciosa a comida mesmo. Se a gente tivesse que pagar isso aqui no restaurante, pra pagar a conta, a gente ia ter que vender nosso apartamento. Jorginho, muito bom, Jorginho, isso aqui. Jorginho, isso são quantos, Jorginho? Pedrão, deixa ele. Eu não tenho essas frescuras. Tudo que tá na mesa é seu. Telefone a Madame Gracinha. Obrigada, Josias. Alô? Espera só um instantinho. Eu tenho que atender, eu já volto. Ah, Jorginho, Jorginho, eu acho que eu estou amando. Estou amando, sim. Sabe aquele momento da vida em que você percebe que encontrou sua alma gêmea? Aquela pessoa que vai te completar. Pô, já tô falando com você, você tá aí grunhindo feito um porco, rapaz. Esse negócio de comida. Mas eu tô... O que foi? Ah, quer brincar de mímica? Quer brincar de mímica? Eu gosto. Eu gosto de mímica. Vai. O quê? Uma palavra. Vai dividir. Estômago cheio. Estômago. Ah, muito estômago. Fósforo no gás. Gás. Segunda parte, vai! Heavy metal! Rock and roll! Touro! Muito touro! Rebanho! Gado! Gado! Entendi! Ah, pra juntar agora! Engasgado! Engasgado! Você tá engasgado! Ah, você tá engasgado mesmo! Você não falou antes, rapaz! É o seguinte... Faz tudo que eu mandar, tá? É o seguinte, vamos lá! Não, eu tava aqui, porque ele engasguei. Bom, vamos lá, agora no três, hein? Um, dois, três! Rapaz, o anel. Ah, nem me fale de anel. O anel. Olha aqui, rapaz. Se você não for devolver esse anel pra ela hoje, é bom você inventar um plano ótimo, tá bom? Porque eu não aguento mais isso. Calma, meu amigo Jorginho. O fundamental é nós mantermos esse anel escondido enquanto nós pensamos uma solução para provar a nossa inocência, entendeu? Já sei, eu tenho um plano. Que plano é esse? Fala logo. Ah, é um plano que você vai... Eu vou te dizer logo assim que eu tirar o anel daqui, porque eu acho que eu prendi o anel no dedo. Fala logo. Vou falar o plano, cara. Dá pra prender o anel. Isso, rapaz. Daqui a pouco chegar alguém aí, pra gente prender o anel. Pelo amor de Deus. O anel tá preso de vez, cara. Tá... Pelo amor de Deus. Seu plano não quer me molhar? Me ajuda aqui, cara. Tem uma técnica assim, tem que dar uma olhadinha. Puxa aí. Puxa. Peraí, puxa. Porra, aí, rapaz. Esse porco da rocarinha. Meu pai. Não vai chegar aqui. Ah, consegue? Ai! Ai! Não!
Irmão, chega mais aqui, não. Dá um tempinho pra gente aqui. Obrigado. Você não tive uma ideia, mas quem tem um plano sou eu. Já sei o que fazer. Que plano? Tá maluco? Não, rapaz, deixa que eu penso uma solução pro anel. Anel? Você falou no anel? Anel, falei anel, falei anel. Você falou anel? Falei anel, não falei anel? Eu falei anel, falei, quem será que tá com o anel? Onde será que tá o anel? Pois é, onde será? Quem que eu respondo? É, pois é, e quem ligou pra você, Gracinha? O telefone, quem é? O diretor do museu, ele queria saber se tava tudo bem. Ai, Pedrão, eu tô tão nervosa com tudo isso, tô precisando dar uma relaxada, assim, um pouquinho. Você não se importa de ficar sozinho, né, Jorginho? Tô precisando relaxar também. Ela disse que está tudo bem, mas não sei. Ela me parecia nervosa com alguma coisa. No lugar dela, eu também estaria nervosa. Nervoso. Não sei, parecia que ela não estava podendo dizer algo. Será que tem bandidos na casa dela agora? Isso está parecendo paranoia sua. Deve ser paranoia. Mas tudo bem. Deixa eu terminar minha boquinha aqui, que a gente vai lá visitar a dona Gracinha. Ok? Pedrão, eu gostei de você desde a primeira vez que eu te vi lá no museu. Sabia? Dizem que o homem não cai do céu, mas o meu caiu do teto. É? É? Tá de graça essa gracinha. Não. Vamos dançar? Dá sua mão. Esquerda. Porque, no caso, pra dançar, eu sou canhoto. Ambidestro. Das duas mãos, no caso, a esquerda. Cadelinha da madame. Coisa linda. Adão. Hã? Adão? Tô achando que é raro aí no teu nome. Tá mais pra Eva, menina. Minha sobremesa assim em paz, Pedrão. Gracinha. Jorginho, como é que você entra sem bater? Pra eles não entrarem, porque eles sim vão entrar e vão bater a berça. Eles quem? Calma, Gracinha. Como assim? Você não me disse que estava com o anel? Por quê? É, assim, a gente tá com ele para provar a nossa inocência, mas depois eu vou te devolver. Você acredita em mim? Eu acredito em você, meu amor. Eu acredito. Desculpa atrapalhar aí, mas a gente tá com um probleminha maior aqui. Hein? Ah, claro! Mas fique tranquilo, que eu fiz um curso na Scorpion, em Gestão, Caratelógico de Massachusetts, Ohio! Mas fui reprovado. Oh, well.
pessoal, pessoal, polícia, todo mundo parar! Dona Gracinha. Acorda. O que aconteceu? Onde é que eu tô? Já está bem? Perícia. Ainda bem que chegamos a tempo. A senhorita tem que tomar muito cuidado. Descobrimos que os ninjas são cúmplices dos dois seguranças. Os dois presos? Ex-presos. Eles fugiram. O Pedrão e o Jorginho fugiram? Isso não é jeito de contar. É aquela velha história do gato que subiu no telhado? O cachorro caiu na piscina. Não, não é gato, subiu no telhado, tenho certeza. Não, eu tô perguntando do cachorrinho dela. Olha aí. Adão, meu amor. Adãozinho de mamãe, o que fizeram com você, meu amor? Eu tenho certeza que se a gente achar os dois seguranças, acho o anel. Mas onde será que se meteram aqueles dois malditos? Com licença. Pois não. Perdoe a curiosidade, mas por que que as senhoras estão saindo de um armário? Nós estávamos, na verdade, procurando o toalete. Banheiro. Exatamente. O vasclose. Vasclose, exatamente. E aí, a gente procurando a porta certa, achamos o quê? O armário. Entramos no armário. Mas ela estava louca para sair do armário. Há muito tempo que estava até na porta. Então vamos ao banheiro. Vamos. Com licença, que tá uma loucura. E vocês? A porta do banheiro é aquela ali. Ai, é claro! Eu já ia me enganar de novo. São essas senhoritas? A minha família. Minha tia Gumercinda e a minha prima Babette. Quando elas souberam do roubo do anel, elas fizeram questão de vir acompanhar as investigações aqui de perto. Desconfiamos que se trata de uma quadrilha altamente especializada. Eles sabem que o valor do grande tatu tatuado é incalculável. Fora o dinheiro do seguro. Seguro? Que seguro? A senhorita não sabia? O museu fez um seguro num valor altíssimo. Caso o anel fosse roubado, o dono, no caso a senhorita, recebe milhões de reais. Mas eu não quero milhões de reais. Eu quero o anel da minha família de volta. Jorginho! Oi. Rapaz, a coisa está ficando muito séria, rapaz. Esse anel, ele vale muito mais do que a gente imaginava. A gente tem que tirar logo ele do meu dedo para provar nossa inocência. Vai! Deixa comigo, deixa comigo. Eita! Que tá ruim aqui, o negócio tá duro aqui. Nossa, ela não tá nada bem. Força! Força! Ai, vai ter que sair! Agora é o seguinte, chuta o banquinho que vai dar certo. Tá, já comigo. Nossa. Deus do céu! Essa senhora tem que comer mamão. Deve ter sido a feijoada. Pedrão, chega. Já deu. Vamos chamar o delegado aqui, vamos devolver logo esse anel. É, vou pensar. Segura aqui pra lavar a mão. Pai, impressionante, rapaz. Como é que pode um objeto desse tamaninho provocar a ambição de tanta gente? Tá aqui. Pedrão! Ah! Que feijoada é essa? Desculpa atrapalhar seu serviço, mas você tem certeza que o anel ficou preso no cano bem aqui? Claro que tem, rapaz. Toda vez que um anel cai por aquele tipo de cano ali... De 3 polegadas, entendeu? Tá, me dá mais. Troca isso aqui, por favor. Não, chega, dá um tempinho com a máquina. Eu tô com muito medo desse chão aqui ceder e a gente cair. Mas tá maluco? Isso aqui é mármore Carrara. Isso aqui é alta qualidade, mas esse chão aqui não cede nem a pau. Dona Megarta, Dona Babette, essa... Tem que achar um anel. Achei! Achei o anel!
Mas como é que eu acho o anel que é um troço desse tamaninho? E eu perco o Jorginho. Jorginho! Tem algo muito estranho aqui. Guardas, arrume essa porta. Arrume, agora. O que está acontecendo aqui? Pedrão! Jorginho! Oh, espera, espera, espera. Pedrão? Jorginho? Bem que eu desconfiava. Eram aqueles dois safados o tempo todo disfarçados de mulher. Fomos enganados. Dona Gracinha, não é possível que a senhorita não soubesse por que proteger esses criminosos. Porque eles são inocentes, eu tenho certeza. Isso é o que nós vamos ver agora, senhorita Gracinha. Rapazes, rápido, atrás deles. Vamos, todos. Vamos por aqui, bem. Era um peixinho preto nadando, que eu achei que tava morto, fiz até um carinho. Bom, pensa pela do bom aqui, ó. Achei o anel. Bom, é a polícia que tá vindo atrás da gente. Bom, bom, nada, nada, pra fugir, nada, você. Não, cara, que esgoto! Ali, ali, achei um peixinho de novo. Eu vejo uma luz no fim do túnel. Eu vou pra lá, talvez essa seja a nossa salvação. Venha para a luz, Jorginho. Vem, Jorge, vem. Vem. Isso. Vem. Vem. Falei pra você? Falei pra você. Essa aqui é a nossa saída. Falei, agora deu tudo certo. Pronto. Tem certeza que tá tranquilo, Pedro? Claro, rapaz. A fofinha é minha. Pedrão. Eu não aguento mais sofrer, cara. O universo tá transpirando contra a gente. Sabe, o universo tá fazendo bullying conosco. Ânimo, Jorginho, ânimo! Ânimo, o importante é a gente provar nossa inocência. Já sei! Ai. Já sei onde a gente pode guardar o anel muito bem protegido. Eu tenho um plano, siga o mestre! Não quero seguir. Vem! Vem, cara! Coitada da senhorita Gracinha. Maravilhosa, gostosa, deliciosa. Devo concordar, não há dúvida. Mas uma mulher tão bonita quanto a senhorita... Eu tô falando da Mitela. Diretor, eu tô começando a achar que esse negócio de investigar por conta própria, investigar em segredo, não tá adiantando nada. Talvez seja melhor avisar a imprensa para que eles divulguem de uma vez e os dois possam ser denunciados. Você tem razão. A imprensa pode jogar a favor. Eu vou falar com os jornalistas. Ótimo. O que eu não entendo é como aqueles dois patetas estão sempre passando a perna na gente. Eu acho que aqueles dois se fingem de patetas, mas eles são muito espertos. Tanto que fizeram a senhorita Gracinha acreditar neles. Uma delícia. Vontade de levar pra casa. É, só pedir pra embrulhar pra viagem. Tô falando da dona Gracinha. Mulherão, hein? Hein? Linda de morrer. Oh, yeah. Quer um pedaço? Da senhorita Gracinha? Não, da Vitela. Banco. Pedrão? A ideia de esconder o anel no cofre do banco é muito boa. Agora, não entendi por que é dessa roupa aqui. Porque esse é o velho truque de se disfarçar de chinês para entrar sem chamar atenção no banco e depositar a joia valiosíssima que está escondida dentro do biscoito da sorte. Isso é um velho truque? É um velho truque. Capricha no disfarce. Por favor, senta-se. Olá. E que posso servi-los? Nós somos dois humildes chineses que desejam depositar no cofre do seu honorável banco uma lelicã de família.
este honorável biscoito chinês, claro, da sorte. Eu vou encaminhá-los aqui à sala para vocês passarem um biscoito na máquina de raio-x. Máquina de raio-x. Eu entendo o seu estranhamento, mas infelizmente é necessário. Por incrível que pareça, vários salafrários tentam usar o velho truque, se disfarçar de chineses para entrar no banco sem chamar a atenção, para tentar depositar uma joia roubada escondida dentro de um biscoito da sorte. Isso é um velho truque? Esse é um velho truque. O que, que é, Niso? Ah, mas tá tudo errado, tem que ir lá. Com licença. Dá essa aqui que eu vou resolver do meu jeito. O que você vai fazer? Não faz isso, não faz isso, mané, cara. Os senhores não viram? Não. Chegamos agora, não foi? Foi, chegamos. Você viu alguma coisa? Nada. Então, tá. Eu posso ajudá-los. Você gostaria de botar este anel aqui guardado no cofre do banco? Mas é claro. Inclusive, depositar anel no cofre do banco é prioridade. O atendimento é imediato. Por favor. Sem raio-x, sem nada? Raio-x? Para um anel? Pelo amor de Deus. Claro que não. Mas agora que o anel está longe das garras dos ninjas, eu sinto que estamos prestes a sair dessa confusão. Mas já eu sinto um vazio tremendo. Viu? Eu te entendo. É um vazio na alma que clama por justiça, que tenta fugir das mazelas dessa injustiça. Não é nada disso, menos. Sinto um vazio mesmo, estou com fome. Estou com a fome dos 25 mendigos, rapaz. Vem cá, por que a gente entra naquele restaurante português ali e faz uma boquinha, hein? O tal do bacalhau. Será que esse restaurante é bom? Bom não, isso aqui é ótimo. Ah, ô, meu senhor, eu sabia que o senhor ia me deixar na mão de seu filho, que merece isso. Sabe? Nada como uma boa comida num ambiente de calma, de tranquilidade, olha, entendeu? Chega de briga, chega de confusão. Chega dessa coisa da gente... Tu tá me roubando, desgraçado! Tu tá me roubando! Vai-se embora daqui, moleque! Vai-se embora! Tu estás me roubando, não! Tu tá me roubando! Tu me roubaste, safado! Mano, eu não roubei, tu me roubaste! Eu não roubei, não, safado! E tu não voltes mais aqui, hein? Perdão! Oh, meu pai... Perdão, meus filhinhos, mas... É que eu detesto ladrão. Ninguém rouba Manuel Capone. Meu Deus. Senhor, desculpa perguntar, senhor Manuel. Tu vai perguntar mesmo? Eu vou perguntar. Tu quer saber não, mesmo? Não, eu tô curioso, eu vou perguntar. Que tu queres perguntar? Eu vou perguntar. Vou perguntar agora, porque eu vi ali o princípio, a sua conversa, eu vi a sua conversa com o rapaz. Sim. O que que ele lhe roubou? Estávamos a jogar uma porrinha. Eu botei 3 palitos. Ele botou 3 palitos. Uhum. E o gajo disse que havia ganhado porque tinha cantado 6 palitos. Senhor, desculpa, mas não é por nada, mas é que... Tu vai falar mesmo? Tu vai falar eu? Vou perguntar. Eu já vim até aqui. Vai falar o quê? Não é por nada. É que se tinha 3 palitos numa mão, 3 palitos na outra, ele cantou 6, ele ganhou porque tinha 6 mesmo. Com mais um na minha boca, são 7. Tá certo. 6 e 1. 7. 7. Não, 5. 6. Quanto o senhor quiser. Quem ganhou? Ganhou, senhor, meu senhor. Ganhou. Parabéns. Comidinha tá boa. Tá ótimo, tá ótimo. Parabéns. Tu gostaste do meu azeite? Ô, senhor, uma delícia. A melhor coisa da comida. E por que não comes? Vai, tu come, bota o azeite. Bota aqui. Isso. Adoro o azeitinho. Fica à vontade. Meu Deus, perdão. Fora ter que trocar minha calça, me diga uma coisa, eu tô achando esse português meio violento. Não é melhor a gente ir embora daqui, não? Vamos dar o fora, porque se ele souber do anel, aí... Tá maluco? Como é que ele vai saber do anel? Ninguém sabe que a gente fugiu. E atenção, foram divulgados pela polícia os nomes e as caras de pau dos ladrões que roubaram o grande anel tatu tatuado de topázio. Conhecidos como Jorginho e Pedrão, os meliantes podem estar armados e são extremamente perigosos. Costumam usar ternos pretos, fora de moda. O gordo é conhecido por sua burrice e o magrelo por ser a molecona de Nilópolis. Isso é uma calúnia. Calúnia? Isso é uma calúnia. Nossos ternos não são fora de moda. Ué, esse é teu problema? Agora é da noce, rapaz. Todo mundo vai reconhecer a gente, Pedro. Agora. Que besteira. Baixa de besteira. Pensa. Eles não divulgaram nossas fotos, ninguém sabe como a gente é. Se alguém reconhecer os meliantes, avise a polícia imediatamente. Não tente enfrentá-los. Que são burros, mas perigosos. Ô, boca de caçapa, hein? Ai.
Pois eu conheço esses dois de algum lugar. Aí é? O Manuel Capone. Ali, na mesa, não são eles. É verdade. É eles, é eles. Que vergonha, António, que vergonha. E tu, Soares, 30 anos trabalhando comigo. 30 anos trabalhando comigo. E eu nunca desconfiei. Tu arranca logo esse bigode falso, desgraçado, filha! Não, seu Capone, os clientes. Clientes? Até logo, vamos embora. Pode saber. Olha, seu Manuel Capone, eu quero dizer que a comida estava espetacular. Parabéns, até a próxima. Sente o Soares! Gajo, o que vês aqui? Eita. Um dedo? É verdade, um dedo. Mas o que está faltando neste dedo? Cortar a unha? É cortar a unha, é verdade também, mas... O que eu quero mesmo perguntar... Ai, Jesus, eu me esqueci. O que tem de perguntar a ele? Deve ser sobre o anel que está com a gente, não é isso? Isso mesmo! Muito bem dito! Desculpe. O anel! Está faltando neste dedo. É o vosso anel roubado. Que? Passa para cá o bacalhau bacalhoado de brilhantes. Não, é tatu tatuado de topázio. Passa isto também, coxinho. Não sei o que está me dando hoje. Bateu um sincerão aqui, não sei. Nós vamos lidar. Claro que vamos lidar. Se eu pediu para dar o anel, a gente dá o anel. Não tem... Tá. Mas é o seguinte, o anel a gente deixou no porta-luvas do carro. Então vamos sair no carro buscar, porque viemos de carro. Sim, sim, deixamos sim. Vou buscar e já volto. Mas tu vai me dar o anel? Vou dar o anel. O senhor pediu com essa veemência, tem que dar o anel imediatamente. Só não me demorem, pelo amor de Deus, que eu não gosto de esperar. Não, vai, imagina, a gente vai e volta rapidinho, que eu vou receber esse anel, é agora. Vamos, é o tempo de amornar esse azeite aqui. Morno o azeite que ele vai me dar o anel. Ai, meu Deus do céu. Pedrão, que porta-luva é esse? De que carro que você tá falando? Não tem porta-luva, não tem carro, eu tava mentindo. Mentiroso. É claro, rapaz, pra salvar nossa pele. Engraçado, né? O negócio da paranoia do anel. Não parece que aquelas pessoas estão olhando pra gente? Olha lá! São eles! Pega! Agora certeza absoluta, é da gente mesmo. Vambora. Bom, se calhar assim não existe a possibilidade deles estarem assim a fugir. Existe, é verdade, existe essa possibilidade. Vamos atrás deles. Não! O manual do mafioso português moderno diz que um bandido inteligente deve pensar bem antes de agir. Reunião! Já! Vocês acham mesmo uma boa ideia? A imprensa espalhar a foto deles por aí, dar publicidade a um escândalo para depois, quem sabe, prender dois inocentes? Dona Gracinha, eu sei que a senhora tem, digamos, uma certa simpatia com aqueles dois elementos. Mas creia-me, são dois enganadores, dois delinquentes perigosos que têm que pagar pelos seus crimes. Ai, meu Deus, que nervosa! Estou aqui a pensar o que temos que fazer para sair daqui vitoriosos. O quê? Temos que armar time na defesa para jogarmos contra-ataques. Ai, é bom. Discordo. Acho que o melhor caminho é armar o time no ataque e jogar nas contra-defesas. Ah, isto é melhor. Mas que diabos os gajos estão a falar? Do jogo do Vasco com a portuguesa. Vasco! Lusa! Vasco! Lusa! Chega! Eu já sei o que temos que fazer para pegar o anel daqueles dois. Comer este bacalhau? Não! Vamos atrás deles!
Luan. Gracinha, sou eu, Pedrão. E o Jorginho também. Que confusão foi essa que vocês se meteram? Cadê vocês? Eu tô te ligando pra dizer pra você nunca deixar de acreditar que a gente é inocente. Então vem pra cá. Vem pra cá, vamos conversar aqui. Ficar do teu lado é tudo que eu quero, mas... eu não posso. Pedrão, Pedrão... adivinha o que eu tô vestindo? Você me deixa louco, mano. Eu não posso. Confia em mim, tá? Peraí, não desliga, Pedrão. Te amo. Cadê você? Pedrão, não desliga. Alô? Alô? Rodando por aí, nada de encontrar os gajos com o anel. Calma, chefe. Nós estamos a percorrer as ruas por ordem alfabética. Já fomos nas ruas que começam com as letras A e B e agora vamos procurar nas ruas que começam com a letra C. A, B, C. Pois, se eles estiverem numa rua que comece com a letra Z, vamos demorar meses a encontrá-los. É verdade. Tá muito cansado, vamos dormir aqui mesmo. Ai, meu Deus. Aqui tem um cantinho, pelo menos. Tem um monte de jornal, a gente se cobre com esses jornais aqui, ó. Ai, meu Deus! Calma, Digo, não, deixa ele pra lá. Vamos deitar aqui. Vamos deitar. Tem uma catinga aqui, hein? Ai, ô Pedrão, vou te falar um negócio, meu amigo. A minha mãe me criou pra tudo. Mas não me criou pra ser mendigo. Calma. Mendigo não, Pedrão. Calma. Mendigo, é muita humilhação. Calma. A gente tá prestes a sair dessa situação. Eu acho. Pedrão. Gracinha. Pedrão, eu te amo. Também te amo, Gracinha. Eu queria te dar um presente. Um presente que simbolize a eternidade do nosso amor. É esse anel. Ué, cadê o anel? Cadê o anel? Roubaram o anel? O meu anel? Quem é que roubou o meu anel? Pois é, quem roubou o anel? Ah!
Jorginho! Não fui eu! Eu não queria também! Eu estava de costas na hora! Eu fui forçado a tudo! Oh, Pedrão, um rosto amigo no meio do caos! Que bom te encontrar! Au! Que isso aqui? Eu tenho um negócio aqui! Au! Você tá bem? Não, mais ou menos. Eita! Ah! Ué! Uma estrela ninja! É. Mas você deve ter entrado em mim, sabe aonde? Naquela briga lá na casa da Gracinha. Deve ter jogado, sabe? Deve ter sido eu. E você só sentiu agora como? Uma estrela ninja, né, bicho? Você devia estar escondido em alguma parte do meu corpo, eu ainda não tinha consciência que existia. Ah, rapaz! O que foi? Essa estrela ninja é nossa salvação, é nossa estrela guia! Ela vai nos levar onde estão os ninjas e nós vamos provar nossa inocência! Ah, posso saber como? É que tem um endereço escrito aqui, ó. Casa do Ninja, tudo para o Ninja, Rua do Oriente 50. É mesmo, ninja não é muito esperto. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Chegamos, Jorginho. É ali que aqueles ninjas sanguinários conseguem seus equipamentos mortíferos daquele lugar secreto. Secreto? Isso aí é tão secreto quanto o sambódromo. Pelo amor de Deus, a loja é no centro da cidade, tem nada de secreto. Casa do Ninja. Eles estão usando o velho truque de chamar a atenção o máximo possível para não chamar a atenção de ninguém. Isso é um velho truque? É? Ninja, o velho truque ninja. Mas agora eles estão no papo. O negócio é o seguinte, a gente parte pra cima deles, prende alguns deles e obriga os caras a confessarem que tentaram roubar o anel. Ótima ideia, Pedrão. Tirando que não é ótimo, é a parte que a gente parte pra cima deles. Isso aí realmente... Pedrão, eu sei que um dia todos nós vamos morrer. Mas por que antecipar, não é? Para, cara! Seja macho! Nós temos a nosso favor nessa luta o mais importante, o elemento surpresa! Ah, o elemento surpresa é mais importante nisso. Não é saber jiu-jitsu, karatê, kung fu. Pelo amor, os caras são ninja! Ninja! Eles têm estrelas mortíferas, espadas, facas, bombas, ninjas, sacos, sabe o que mais? Aí que está! Para vencer um ninja, haja como um ninja. Siga o mestre! Rua Querubim. Não achamos nada na Rua Querubim. Depois do que vem o quê? Ai, Jesus! Me perdi! Voltamos ao ar! Sopa no mel, é só a gente levar um monte de armas ninjas, entendeu? Vamos pedir, pagar e levar. Pronto, aqui estão os seus produtos. Agora é só dizer a senha secreta. Claro, é arigato devedamasu. Posso levar? Pode. Leva isso! Errou a senha da Irmandade Ninja. Não viu o que aconteceu, não viu? O negócio de uma senha aí, hein? Não, você tá muito estressado. Vem comigo, vem comigo. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Olá. Eu gostaria, por favor, dessa lista toda aqui. Sim, senhor. Não vamos embora daqui. Não. O último cara que não sabia a senha, ele matou, tu não viu? Não, foi uma coisa horrorosa. Tá estressado. Eu não quero ser moço, é meu melhor amigo. Você tá é o único amigo que eu tenho no momento difícil. Rapaz, fica, vai dar tudo eles certo. Eles matam os semelhantes deles. Vai dar vamos tudo embora certo. Daqui. Não vai dar certo. Relaxa, eu não vou embora. A gente não sabe a senha. Não vou embora. Eu não quero morrer à toa. Você tá... Não, amigo, a gente não vai querer, não. Vai querer sim. Não vai, vai querer sim. Não vai, sayonara, obrigado. Perfeito, senha correta, sayonara. Podem levar os produtos. Falei pra você? Falei pra você aqui. Não vai levar com esse, não? Aqui, ó, tá aqui. Sayonara que a gente falou, né? Sayonara, então tá tudo certo, sayonara. Falei pra você que era do seu, eu sabia. Você não falou nada, eu falei sayonara aqui. Obrigado, hein? Tudo de bom. Muito obrigado. E a sayonara, hein? Vamos. Eu falei sayonara. Sayonara, não esqueça que eu acertei a senha. Pronto, Jorginho, o plano é simples. Nós vamos usar essas arabatanas ninjas com esses poderosos dardos tranquilizantes ninjas para atirar nos ninjas e fazer os domingos manjinhos ninjas e tudo estará resolvido. Mas acha que vai ser fácil, Pedrão? Olha lá. Uns 15 ninjas lá dentro. Umazinha só, não vai dar não. Siga o mestre ninja. Parado aí!
o negócio, sobrou um. Hã? Cara? Tô esperando o elevador. Tá maluco? Maluco é você. Você acha que eu vou subir essas escadas todas atrás daquele ninja dos infernos? Cara, vai fugir, cara. Deixa de ser preguiçoso. Agora você vai contar direitinho pra polícia, foram vocês que tentaram roubar o anel. Quem vão contar são vocês. Onde está o anel? Jamais você vai saber que a gente escondeu o anel no cofre do banco. Ai! Que é isso? Que é isso aí? Confessar. Se vocês não me entregarem o anel, acabou-se a gracinha de Medeiros. Ela tá sob o meu poder. Como é que é? Me larga. O que você tá falando, cara? Socorro, Pedrão! Jorginho, me salve. Eu tô com muito medo. Seus animais. Seus brutamontes. Que horror! Eu quero unhar vocês! Unhar? Não, aí não. Unhar não é a expressão que é pra usar num momento como esse. Não, é um momento heróico. Mostra minha indignação. Não, ei! Eu quero o tatu tatuado de Topázio hoje, no cais do porto, às 6 horas em ponto. É! Ué, nós não... Pedrão... Também não sei o que eu vou fazer. Vou esperar aqui tentar. O senhor é ninja por pai de pai ou por pai de mãe? O senhor é marinha. São irmãos todos? Ahá! Boa, Pedrão! Boa! Se vocês têm um refém, nós também temos! Ha! Muito boa! Boa mesmo! Excelente, seu otário!
nada, Nocinha. Bora. Não, calma, calma. É só ligar pro Disque Paraquedas. Existe esse negócio aí? Alô? É do Disque Paraquedas? Ah, por favor, eu queria um paraquedas tamanho P e outro tamanho elefante GG. Obrigado. Obrigado também pelo elefante GG. Vem cá, Pedro, não tenho certeza. Como é que alguém vai entregar dois paraquedas aqui no alto desse terraço? Isso responde a sua pergunta? Responde. Ainda não estava aqui, né? Peraí. Pedro, como é que me... Peraí, Pedro, não me larga aqui, não. Bora! Não me larga aqui, não. Eu tinha calculado pra cair já dentro do cofre. Ah, saco. Ué. Só estamos nós. Não precisa nada disso. Agora é só entrar. Como é só entrar? Tu acha que é simples assim, rapaz? Tu não vê filme de ação, não? Que sempre tem aquela mulher com uma lingerie sensual que chega na porta, abre, tem um entregador de pizza. Que filme é esse? Esse é um outro filme aí que eu vi. Não, os filmes de ação, o cara quando vai invadir um cofre, ele vem com bomba, vem com aquela furadeira mega power, né? Faz um plano. É sinistro aqui. Vamos. Pronto, rapaz. Olha aí que maravilha. Agora é só a gente achar a gaveta número 55, pegar o anel e salvar a gracinha. Pronto. Vamos te falar. Tá tudo bem, mas eu tô com calor danado. Vou dar uma ligadinha no ar. Deve ser esse botãozinho aqui, ó. Não! Olha o que você fez! Bateu a porta! Você acionou a trava de segurança! Desculpa, eu não sabia, rapaz. Eu vou destravar. Deve ser isso aqui, ó. Não, cara! Você acionou os... Feche sensores em problemas lasers! Oh, meu pai, eu só tava com calor, agora você me mandou pra porta do inferno, pai! Oh, meu Deus, o que, que eu mereço isso? Cadê agora? O que a gente faz? Calma, calma. Vou apertar mais botão? Não, não, não! Tá. Não, é o seguinte, olha lá. Tem a porta lá do outro lado, essa aqui trancou, mas a porta do outro lado tá escrito uma placa ali, ó. Aperte o botão para abrir a porta. Simples assim. Vamos, Pedrão, vambora. Em nome de Deus, a queimadura, gente! Pega um remédio, passa pasta de dente. Não, rapaz, para atravessar isso aqui tem que ter a mente ágil, o corpo flexível. Aquelas aulas de balé em Nilópolis te serviram para alguma coisa, né, molecona? Palhaçada, olha a palhaçada. Siga o mestre. Pronto, rapaz. Falei pra você aqui, ó. Peraí. Pegou? Pegou? Ha! Agora é só apertar o botão, meter o pé e... Gracinha! Yeah! Deixa comigo aqui. Vai. Exatamente oposto. Isso é um velho truque. É um velho truque. Mas vamos encarar pelo lado bom. A porta está aberta, é só atravessar e sair. Siga o mestre. E agora, hein, gênio? Hã? O que a gente faz? Botar os dois pro outro lado pra poder apertar o botão de novo pra poder sair, é isso? Os dois não, tá maluco? Você vai pro outro lado. Enquanto isso, a porta abre, eu seguro a porta, você volta, a gente sai. Pronto. Não sei por que eu pergunto as coisas, sinceramente.
Que... Pode vir, Jorginho, tá seguro. Vem mais rapidinho, Jorginho. Jorginho, corre! Corre, Jorginho! Conseguimos, Jorginho, conseguimos o anel e agora vamos salvar a Gracinha. Pedrão, sabe o negócio que tá me inculcando, rapaz? Que é o seguinte, depois que a gente entregar o anel pro bandido, aí que ferrou de vez pra gente, que a polícia nunca vai acreditar que não foi a gente que roubou. Nós vamos ficar presos pro resto da vida, Pedrão. Não, não vamos não. Sabe vamos. Por quê? Porque nós não vamos entregar este anel, vamos entregar essa cópia falsa idêntica do anel. Ué, como é que você conseguiu uma cópia do anel? Simples, enquanto eu esperava você ir voltar do laser, eu tinha uma conta de luz, um palito de picolé, um chiclete, não tem os três, fiz esse aqui, ó. Como é que é? Não, isso não importa. O que importa é que nós vamos enganar os ninjas, salvar a Gracinha e devolver a verdadeira joia para o museu. E a própria Gracinha vai poder explicar tudo isso para a polícia. Nós estamos salvos, exatamente. Pedrão. Maravilhoso. Ai, me tá ardendo, roupa aí. Pedrão, agora os caras pegaram pesado, hein? Ah, vamos lá, vamos soltar ela. Podem ficar quietinhos vocês dois aí. Olha aqui. Soltem a moça que vocês estão machucando ela. Soltem agora. Agora! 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 Aí, agora! Aí não, aí não, aí não. Nesse momento crucial da história aqui, você dá uma pinta dessa novamente, você estraga toda a moral do plano aqui, pelo amor de Deus. Primeiro entreguem o anel. Olha aí. Primeiro soltem a Gracinha. O anel. A Gracinha. O anel. A Gracinha. O anel. A Gracinha, assim. Ah, parou, gente, parou! Tá embolando a trama aqui, a trama não tá indo adiante, não. Vamos elaborar melhor? Por que que o senhor acha, aí que tá, que nós devemos entregar o anel primeiro? Tem que ter um argumento. Tem um argumento muito bom, muito forte, inclusive. Pedro, já tirou? Passa o anel pra ele, passa o anel. Passa o anel pra ele. Passa aí, exatamente. Passa aí. Certo. Agora, soltem a Gracinha. Soltem vocês, se vocês quiserem. Vamos nessa, pessoal, vambora! Marquei tua cara, hein? Siga o mestre. Estou a ter um plano. Ai, tô vendo. Deu tudo certo, Jorginho. Vamos salvar a Gracinha. Então, só uma coisa. Você tem certeza que o anel que você deu pros ninjas é o falso? Claro que eu tenho certeza. Os otários não notaram nada. Olha aqui, ó. O verdadeiro tatu tatuado do topázio tá no meu bolso. Bem que eu tinha desconfiado. Passa o anel pra cá, agora. Gracinha? Ué, mas então quem é que... Enganei vocês direitinho, né? Ele é homem! Calma, não ele é isso! Homem! Não é isso! Eu logo saquei! Cala ele... a boca! Ei. Cala a boca! Enganei vocês e todo mundo. Mas agora chega de palhaçada, eu quero o anel, hein? Eu quero o anel agora! Pega, Jorginho! Perigo. Danger High Voltage. Ai, meu Deus!
Pedrão, o anel! Ela pegou o anel, Pedrão! Sai daí, cara! Sai! Sai! Daí! Ela pegou o anel! Todo mundo parado! Vocês estão cercados! Parada! Prende com a gente, rapaz! Isso aí mesmo, foi mole! Rapazes, eu estou impressionado! Vocês estão de parabéns! Confesso que até eu fui pego de surpresa. Eu jamais imaginei que Gracinha de Medeiros queria roubar o próprio anel para ganhar o dinheiro do seguro. É, as mulheres sempre acabam nos enganando. Quem aqui nunca foi traído pela esposa na piscina da academia com um personal trainer? Não? Ninguém? O meu plano era perfeito. Eu já comecei escolhendo os piores seguranças do mundo para protegerem o anel. Eu ainda fingi que era amiga dos dois imbecis. Eles são tão idiotas que acreditaram em tudo. A gente pode ser idiota, a gente pode ser imbecil, mas a gente pegou o ninja que você mandou pra roubar o anel, né, Jorginho? É, a gente pode ser idiota, a gente pode ser imbecil, mas a gente pegou o ninja que você mandou pra pegar o anel. Eu já falei isso. Eu não sei o que tinha pra falar. É verdade, é verdade. Por isso que aquele incompetente teve o que merecia. Mas peraí! E quando a gente fugiu do presídio, que você salvou a gente dos ninjas? Burro! Oi. Tô falando com outro burro. Ah, desculpa, eu achei que era comigo. É com você que ela está falando. Quando vocês fugiram do presídio, eu não salvei vocês dos ninjas. Eu fiz eles guiarem vocês até mim. Faz eles chegarem até a esquina. Bem pensado isso que ela fez. Peraí. Mas Gracinha, eu quero saber de uma coisa. Aquele dia na sua casa, foi tudo mentira? Claro que sim, imbecil. Ah, mas isso aí até eu tinha desconfiado, né? Tu achava mesmo que ela tava te dando mole? E você fingiu muito bem que tinha sido atacada pelos ninjas, né? Adorei fazer aquela cena. Tudo teria dado certo se não fossem esses dois enxeridos. Enxeridos! Bom, de qualquer forma, dona Gracinha, a senhora vai ter muito tempo pra se lamentar na prisão. Levem! Seu delegado... É de homens como o senhor que nós precisamos. Não é, é ele que precisa. Eu tô na boa sozinho mesmo. Sabe, graças a pessoas como o senhor é que nós acreditamos na lei. Mas só uma questão. Como é que a polícia foi acionada e veio parar até aqui? Uma ligação anônima. Não faço a menor ideia de quem possa ter sido. Fui eu! Ora, pois! Manuel Capone! Encarno, osso e bafo de bacalhau! Quando vi que esses ninjas dos infernos iam roubar o grande... Urubu, urubuzado de urânio. Resolvi impedir. Mandou muito bem, seu Manuel. Só agora é um herói. Obrigado. Não achava justo eles roubarem o anel antes de nós. Agora o anel é nosso. Salve Portugal! As balas acabaram. Jesus! É o quê? Mandem jogar esses mafiosos putuga no camburão junto com a Gracinha de Medeiros. Rapazes, caso encerrado, final feliz. Pelos serviços prestados ao museu, vocês receberão uma bela recompensa. Ai, eu não acredito! Nem acredito, Pedrão, que eu vou me dar bem no final! Que maravilha! Ô, doutor, eu sinto muito pelo negócio da tua mulher aí com o personal não trainer. Não faz isso. Acontece, acontece. Que maravilha. Mas não é que tudo acabou bem? Eu nem acredito que o diretor do museu deu esse presente pra gente. Final de semana com tudo pago e guaba grande. Meu sonho, cara. Que maravilha. Oh, que delícia! Olha que mar! Que mar! Olha a água que tá rolando! Boa tarde! É com muito orgulho que o Museu Praiano tem a honra de inaugurar a exposição do lindo e valioso anel Escaravelho Escaldado de Esmeralda. O anel!
coisa acontecendo ali. Vem cá, Pedrão, tô maluco ou tem um ninja vindo na nossa direção? Eu não acredito. Meu Deus do céu, pelo amor de Deus, meu amigo! Rapaz, por um segundo eu achei que era com a gente. Ai, graças a Deus. Eu vi, o anel tá com corpo!